Foram três dias de muito trabalho, de saudável convívio e de boa disposição numa das encostas do Douro, onde 2015 foi um ano memorável, não só pela quantidade, mas também pela boa qualidade da produção do vinho que se prevê. Como tem vindo a acontecer, nestes últimos anos, Arthur e Paulo, radicados em França e descendentes de Barroso, convidam amigos e familiares para participarem na festa da sua vindima. Uma festa onde todos os participantes fazem questão de marcar presença ano após ano. Para os anfitriões, é com grande satisfação que vêem mais um ano a festa da vindima passar de uma maneira saudável, onde reinou a boa disposição. É muita uva, boa qualidade e sobretudo uma festa, como hábito, não é? Com os amigos, com a família. É para isso que estamos aqui, é uma boa festa. O tempo foi bom, comemos bem e bebemos, está bom. Eu queria agradecer a família, os amigos, toda a gente que passou por aqui, para nos ajudar e para fazer a festa connosco. Queria agradecer toda esta gente. Obrigados. Foi um bom fim de semana, foi mais umas vindimas, passou-se tudo bem, o tempo esteve mesmo bom, o pessoal, somos quase sempre os mesmos, mas passou-se tudo bem, é pena que alguns não possam ver, mas espero bem que um ano toda a família se possa juntar aqui todos. É um grande obrigado ao nosso restaurante ali em Santa Marta, que nos fez comer todo o fim de semana. E à animação, sim, aos nossos três amigos e à TV Barroso do nosso canto lá em cima. Alguns vieram de longe para passar um dia diferente, fugindo à rotina, o que só por isso é sempre visto de uma forma positiva. Paralelamente, três dias de estadia numa região considerada Património Mundial da Humanidade é sempre com enorme satisfação. Avec Sergio, on a été à la coopérative, on a attendu 2h30. C'était un peu la galère, mais ça a été quand même. Voilà. Mais j'avais un bon copilote, un bon pilote qui était Sergio, qui sait ce que c'est que d'attendre et qui voilà, il a cassé la camionnette en allant là-bas et puis voilà. Tout se passe bien. Donc c'est bon. C'était une bonne journée. On a été chercher les citernes, tout ça aussi. La même chose avec Jouan. Tout s'est bien passé. On a passé une bonne journée. C'est une belle région. C'est une très belle région. La région, elle est belle. C'est très nature. C'est très dur aussi parce qu'il y a beaucoup de pentes. Il y a beaucoup de choses comme ça. Mais c'est une très belle région. C'est vrai. Il y a un beau soleil. Le matin, il fait bon aussi. Tout ça, toute la journée, c'était bien. Parfait. Bonne région. Je vais revenir. Les prochaines vendanges, je vais revenir. Parce que comme ça s'est bien passé, la deuxième fois, c'est obligatoire que ça se passe bien aussi. Voilà. Este fim de semana foi maravilhoso. Passamos tudo bem, numa grande companhia. O tempo ajudou-nos também e penso que correu tudo bem. O comer e o beber é sempre do melhor, do bom e do melhor que pode ser. Muito obrigado ao restaurante que nos fornece o comer, que é um grande favor que nos faz, além de lhe pagarmos. E um aplauso para todo o pessoal que nos veio ajudar. E um grande abraço. Para o ano vamos crescer, a ver se conseguimos trazer mais pessoas e que isto dure por muito tempo, durante a família toda, em conjunto e aos amigos que nos vêm ajudar. É um ambiente, amizade, pessoas, tudo, convívio, tudo. É muito bonito. O gajo come, bebe, tudo. É, pá, é espetacular. Muito bom. Sempre de voltar. Tudo corre do melhor para a gente continuar a vida. Este fim de semana é muito bom, trabalhar também faz falta a toda a gente e é mais uma parte de distração para uma pessoa se divertir um pouco e trabalhar ao mesmo tempo. Faz parte de tudo, é como um desporto, portanto vamos aproveitar este fim de semana como se fosse um desporto. Temos que ser realistas, o vinho do Douro é muito melhor do que o vinho do vinho verde, mas é uma lenda o vinho do Douro. Foi um fim de semana muito, muito bom, três dias de vindima, com um trabalho, mas foi um prazer. O tempo esteve ótimo, houve um primeiro dia um bocadinho de chuva, mas senão esteve bom. E agora a festa... está tudo bom. É com muito prazer e alegria que estamos aqui em Portugal, no Douro, na vindima. Foi ótimo, foi muito bom, gostei muito de cá estar. Já era para ter vindo há mais o ano passado, mas houve assim um desencontro, porque o meu sobrinho, por causa de trabalho, tinha posto uma data e depois já alterou. E me avisou, só que eu estava com aquilo tanto na cabeça, não queria faltar, queria vir mesmo. E só tinha o dia 28, e depois passou para dia 21, e chegamos aqui uma semana depois. Este ano concretizou, foi muito bom, muito bom.
eu pude, como é que se diz, vendimar, que gosto, pude estar ao pé deles todos, dos meus sobrinhos, quase todos, bastante, não é? E das outras pessoas, foi ótimo. E de vocês também, não é? Porque o ano passado fiquei muito triste, quando meu filho disse, ah mãe, teve lá a televisão de Monte Alegre, teve a música, que ele viu no vídeo, eu sabia já, não é? José Fernandes, o responsável para que tudo corra dentro da normalidade e pelo sucesso conseguido no aumento da produção e da qualidade do produto final, mostrou-se uma vez mais grato e satisfeito como tudo decorreu. Correu muito bem, como todos os anos. O ano passado correu bem, este ano correu ainda muito melhor. O vinho de excelente qualidade, mais produção de melhor qualidade e... E pronto, está tudo de parabéns, esta gente maravilhosa, olha, é um espetáculo. E pronto, esperar que para o ano corra na mesma, esperamos que sim, e que as uvas sejam de boa qualidade como este ano, que este ano correu bem o tempo para isto acontecer. E é uma festa, isto é uma festa. Esta gente do Barroso é um espetáculo. Não há melhor, é como se vê. Gente boa, trabalhadeira e gente séria e gente para fazer festa, não há como isto. E para trabalhar, e para ver umas pingas, é normal, não é? A nostalgia também marca a presença. É com estes momentos que se recorda com saudade tempos vividos, em alturas difíceis, mas de muita felicidade. É uma festa que não já estava a ser preciso, porque isto era o antigamente. Fazia-se assim festas. As pessoas andavam, iam do lado abaixo do rio para cima a cartar, iam lá 10 vezes a cartar uvas, a cartar o cesto das uvas. E não andavam tão bem alimentados como agora, e era mais forçoso, e andavam contentes. E agora isto faz lembrar o tempo antigo. Os antigos tocavam bombo, tocavam realejo, com os cestos às costas, andavam contentes. E agora as pessoas parecem que andam muito tristes, muito deprimidas. E isto faz com que as pessoas alegrem. As pessoas lá cima no nosso povo estão admiradas com isto, com a festa que a gente faz aqui. Isto é um espetáculo, esta gente. Por acaso é? Olha, e para o ano que sejamos vivos e que corra tão bem como este ano, ou melhor ainda, se for possível. E pronto, olha, estamos todos de parabéns. Eu fui criada no campo, não é? Até aos 16 anos, 17. E gosto muito de campo. Gosto de passear, gosto de ver. Eu tinha gostava da vendima. Se o meu sobrinho não tem comprado, eu acho que eu ia ficar num sítio onde fizessem a vendima. Não sei se era para o ano, se era para o outro, porque tem que se pagar, não é? Deve ser ainda bem caro, mas estaria lá. Mas pronto, eu gostava, era uma coisa que eu gostava mesmo. Acho maravilhoso, muito bom. O convívio, as pessoas, o comer, tudo, uma maravilha. O ar, esta beleza, porque isto é realmente uma maravilha. Eu gosto da cidade também. Vivi lá muitos anos e gosto, mas gosto muito de campo, muito. Então, fiquei muito emocionada de manhã, deu-me vontade, chorei de alegria, mas estou contente, muito contente. E agora vou passar a Bicembro. Os anfitriões realçam o prazer que têm, numa semana, em receber familiares e amigos para fazerem esta festa da Vindima, que apesar de ainda não ter acabado, já deixa saudades. É uma grande festa, é um grande prazer ter aqui a família reunida, os amigos, pronto, toda a gente, é um grande prazer para mim e para todos eles podermos fazer uma festa. Enquanto temos saúde, é para isto que estamos aqui. É um grande, então, obrigado a toda a gente e até para o ano. Fica o registro de mais uma vindima numa das encostas do Douro, que para além dos familiares e amigos do Arthur e da Paula, marcaram presença também a boa disposição e a animação que se prolongou pela noite dentro. Espera-se 2016 com alguma ansiedade para que se repita esta vindima que deixa marcas profundas de lazer, solidariedade, comunitarismo e da verdadeira festa que é ainda, com a promessa que continuará a ser a festa da vindima. A festa ainda vai, agora que vai começar praticamente, agora à noite é melhor.
costumas trazer para o fim tudo, tudo são, costumas trazer para o fim tudo são borras, mas nisto não, isto é, ainda é melhor. Ha ha ha!